será cantada agora pelo grupo de canto Italiani Contenti, a música Ciao Italia. Daqui mesmo? Acho que lá no mesmo. Pode ser aqui mesmo, né? Dá o tom. Amici e parenti, demo via col cuore sparti, e mia vita per andare in America, gaven pensai, gaven dito de sì. Ciao Italia, ciao. Libertad.